E é com imenso prazer que registramos também entre a presença de tantas autoridades, a presença ilustre de Margarete Almeida, secretária do SEMAD, Secretaria de Ação e Desenvolvimento Social de nossa cidade. Marcando presença nessa noite tão significativa, né? E que vai falar um pouquinho para a gente sobre a participação de todos, a participação da sociedade em prol de uma instituição tão séria como o SAMA, né, Margarete? Com certeza, com certeza. O SAMA é uma grande parceira, né, no trabalho da assistência social. Na verdade, nós temos um convênio muito de grande vulto, um convênio super importante que é o apoio institucional, né? O SAMA presta esse serviço, né? Ele oferta esse serviço para a população bragantina através da parceria com a Prefeitura Municipal de Bragança já há muitos anos, né? Oferta essa proteção e em parceria com a Prefeitura. É uma entidade que tem um compromisso, uma qualidade de atendimento às nossas crianças, né? E é aí muito parceira, muito importante. É uma entidade extremamente importante para a nossa cidade, oferta essa proteção todos os dias, 24 horas por dia. Bom, a sua secretaria é uma das secretarias mais importantes da administração, ação social, né? E não fosse a colaboração de instituições como o SAMA, como o Asilo Público, o Asilo de Mendicidade, como a Creche Colibri, o Lar da Bênção e tantas outras instituições dirigidas por abnegados, por voluntários, né, que ali empregam o seu bem mais precioso, que é o seu tempo, o seu saber, seu conhecimento, né? E fala um pouquinho para a gente, na atual administração do Dr. Jesus, como está o SEMAD, como é que você prevê as ações ao longo de todo esse ano, Margarete? Então, nós temos essas entidades que você falou agora, fazem rede socioassistencial do município, a nossa rede de proteção. São entidades todas parceiras com a SEMADES, né? Essa administração priorizou, né, recursos financeiros para cumprir as obrigações dos termos de convênio firmados com todas elas, né? Para que elas pudessem ter financiamento público de qualidade, né? Temos feito aí um processo muito importante de capacitação dos trabalhadores, na supervisão desses serviços, nas orientações técnicas, são todos serviços extremamente importantes, né? E nessa administração, o compromisso público do Dr. Jesus, né, do nosso Samauri, do nosso deputado Edmir, é a continuidade dessas parcerias com financiamento público que oferece qualidade de serviço para a população bragantina, né? Então, estamos aí no ano importante. Nós teremos agora, esse ano, chamamento público, né, para cumprir aí legislações que estão orientando hoje, né, o terceiro setor, né, e todas são entidades extremamente importantes que têm uma credibilidade, uma confiabilidade pública, né, para participar desse processo de chamamento público. Todas essas entidades estão inscritas no nosso Conselho Municipal de Assistência Social. Então estão redondinhas aí para a gente passar por esse momento de chamamento público e para fortalecer a nossa parceria, né? As entidades são o braço da administração pública, né? Elas complementam o trabalho, elas são extremamente importantes para esse processo de participação da sociedade, né? SEMADES tem aí lutado, tem construído atendimentos importantes através dos CRAS, do Centro de Referência de Assistência Social. A gente está também com um Centro de Referência Especializado de Assistência, que trabalha violação de direitos, violência doméstica, abuso, negligência. Temos os programas sociais aí de transferência de renda, que são importantes para ofertar renda à população em situação de fragilidades, né, financeiras. Uma atenção importante da administração, por determinação do Dr. Jesus, que a gente cuidasse da questão da pessoa em situação de rua, que estava extremamente abandonada esse problema, né? E também revendo todo esse contexto da sociedade, com os direitos de cada um. E ainda Centro-Dia do Idoso, extremamente importante, serviços de convivência com criança e adolescente. Então, bastante trabalho social aí para a nossa cidade, cumprindo a obrigação estatal com todos, né? E com a participação popular, principalmente através dos nossos conselhos municipais, né? Não adianta esperar tudo, cobrar tudo da administração, porque é impossível se fazer tudo sozinho. E é aquilo que digo sempre, esse é a plenitude do exercício da cidadania. Quando você soma com a cidade, quando você se doa à sua cidade, quando você vai buscar aquilo com que você pode colaborar, contribuir, participar cada vez mais. Só assim teremos uma cidade de verdade com uma participação muito ativa de todos. A exemplo das instituições que contam com esse corpo tão lindo,
tão nobre de voluntários como a Ana Lídia, como a Elinor Baratella. E aqui queremos desejar muito êxito a você, muita sorte. Disponha sempre desse espaço, ele é todo de vocês. Sempre que precisar de um chamamento, sempre que precisar de um esclarecimento, conte conosco, estamos aqui sempre para levar ao nosso público esse chamamento da participação da sociedade. Só assim vamos construir uma cidade de verdade. Viu? Com certeza. Eu gostaria de parabenizar toda a equipe do SAMA, né? Nossos colegas, parceiros, a presidente Ana Lídia, né? Que tem sido sempre muito importante para essa entidade, a toda a diretoria do SAMA, parabenizá-los por tudo que eles têm feito para a nossa cidade. Um abraço para todos eles. São os meus parceiros do coração, com certeza. Que bom. Margarete Santana, secretária do SEMAIDES, presente na 7ª edição da Noite de Gala da Solidariedade, aqui no Espaço Bartô. E minhas amigas, meus amigos, com imenso prazer, temos grande satisfação de recebermos aqui na 7ª edição do Jantar de Gala da Solidariedade do SAMA, um especialíssimo mágico, Tiago Barros, um dos mais renomados e conceituados do nosso país, que a todos encanta pela sua versatilidade, pelos números tão bem aplicados, e que vai falar um pouquinho pra gente, Tiago, do prazer de estarmos nessa noite entre tanta gente importante, em nome da solidariedade, não? Tudo bem, obrigado. Primeiramente, agradeço você pela oportunidade. E não tem nada melhor do que a gente fazer um evento como esse, não é verdade? Eu me sinto, na verdade, lisonjeado de receber um convite para estar aqui essa noite, no meio de tantas pessoas bonitas aqui, sempre querendo ajudar, né? Acho que quando a gente ajuda as pessoas, automaticamente a gente acaba sendo ajudado também. Nem diga. Somos os mais contemplados com o ato de doar, não é? Com certeza, é verdade, é verdade. Por isso que eu me sinto muito feliz de estar essa noite aqui, podendo encantar um pouquinho a todos com a minha mágica, mostrar um pouquinho das minhas mágicas para as pessoas, sempre com o intuito, claro, de entretenimento, de diversão e nunca de enganação. Nem diga, aliás, a mágica é uma das matérias mais importantes que temos, números fantásticos que encantam a todos e que estarrecem também, né, Tiago? Exato. Quando se vê um número de mágica, sempre fica se pensando como é possível, exato, como é que se faz isso. E você realmente empresta um realismo a cada número, né? Que vai levar todo mundo aí a pensar como é que se faz. É mágica, é, acontece mesmo. Né? Ele sabe de tudo já, tá vendo? E o mais interessante é que mágica, apesar de ser uma arte milenar, né? Utilizada muito, muito tempo antes, a gente sempre tem que se atualizar, né? Por exemplo, preparei algo breve para eu fazer para você, que eu posso mostrar legal, algo bem breve? Claro, algo favor. Com tecnologia. Se você olhar aqui no celular, ó, ele funciona como um portal. Tudo que eu quero aparece através dele. Por exemplo, se eu fazer assim, ó, o que você vê lá?
Uma bola vermelha. Uma bolinha vermelha. A câmera vai focar aqui, ó. Sim. Pra ver a bolinha vermelha. Pode focar bem aqui e quando eu contar três, olha o que acontece. Um, dois, três. Olha lá. Mudou de mão. Dá pra fazer com notas de 100 também. Ô, faço um número repetitivo. Várias vezes. Várias vezes, né? Tá vendo? Várias e posso vezes. Segurar pra você pô, depois? Olha, não a bolinha, as notas de 100. As notas de 100, as notas de 100. Tá certo. Ó, vamos fazer uma aproveitando que você falou aí, ó. Vamos olha lá. Só. Tem duas. Sim? É... Pra mostrar que não tem nenhum tipo de... De, né, mágica. De mágica, de enganação ou de indução. Você prefere a vermelha ou a vermelha? A vermelha do... A vermelha, a vermelha do meu lado direito. Ó. Então a vermelha vai ficar com você do lado direito. E essa você segura com a mão pra baixo, bem firme. Assim, ó. Quando estrala o meu dedo, ela desaparece. E se eu estralar, ela volta a aparecer. Olha que incrível. Dá uma olhada aí. Parabéns, Thiago. Obrigado. E assim, com espetáculos desse jeito que essa noite vai sendo construída, especialmente para você, Thiago Barros. Obrigado. Aliás, gostaria que você deixasse aqui para o nosso público teu telefone, o meio de contato, para quem quiser levar esse espetáculo para um grande evento. Oh, o maior prazer. Bem, meu telefone de contato é 11 998 12 0953. É, no Instagram tá como Mágico Thiago Barros, muito fácil de encontrar. E no Facebook também Mágico Thiago Barros, né? Show infantil, a gente leva todo o cenário, show corporativo com mágicas para adultos de proximidade, qualquer tipo de evento. Parabéns. E aí, alegre sua festa, alegre seus momentos com Thiago Barros, especialmente para você aqui da 7ª edição do Sama. E é com imenso prazer que recebemos Leia Martins, da Leia Martins Hairstart, que vem, juntamente com tantas empresas, patrocinar essa noite, tornar possível a Noite da Solidariedade, a 7ª edição do Sama, e vai falar um pouco para a gente, né, Leia, da satisfação de patrocinar uma festa como essa, de estar presente junto a tantas autoridades, tantas personalidades da nossa sociedade, não? Sim, na verdade, eu acho que todo mundo devia patrocinar mais, é uma causa beneficente e todo mundo devia vestir a camisa e ajudar bem mais. Aliás, se não for...